Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Detão. Falamos direto de Penha, em Santa Catarina, na casa. Falamos da Gabota, mas nós estamos na nossa base, nosso QG, nosso quartel-general, é na casa do seu Vilmar aqui, ele, Vilmar Philips. Ele quer que eu chame ele de Philips, mas eu não consigo, é seu Vilmar. Eu até o último dia eu aprendo a falar Philips. Estamos aqui, eles levando os rapazes aí que estão no banco de trás, segurando a câmera, levando eles para Beto Carreiro World. Hoje é dia 26 de dezembro, portanto passamos a ceia aqui com o seu Vilmar. Recepção de gala, certo? Falta a palavra, assim. Quando a gente tá junto assim, guerreiros, a gente pensa, poxa, conhecer pessoas como o seu Vilmar, dona Lisete, através do canal, é impressionante. Impressionante. É, coisas que não falta até palavra a gente falar, assim. E faz uma amizade, assim, parece que a gente é meio, até meio parente já. Fazer uma amizade, se conversa e passa o dia inteiro conversando, falando, contando história. Impressionante. Miguelzão, o apresentador Miguel não tá aqui agora, que ele deu uma zangadinha na barriga, querido. É, deu um probleminha. Ficou em casa com as. Fazendo. Ficou em casa de repouso, de famoso de resguardo lá. Mas tudo bem, isso faz parte. Como eu sempre falo pra vocês, tudo do mundo faz parte. Não tem que ficar com mimimi, não. Porque o mundo se acabou. Todo problema é para ser resolvido, não para ser digerido, para ser absorvido. O problema é para ser resolvido. Você enfrenta ele de peito aberto e resolve. Agora ficar, oh meu Deus, oh vida, oh tristeza, oh azar, não existe isso. Como é que eu estava conversando ontem? É, situações como essa, você ouviu o mar e tudo, é Deus agindo, né, gente? É Deus conectando as pessoas. Querem que se conectem nesse mundo para fazer alguma coisa maior, talvez, ninguém sabe. Então, estamos hoje aqui, dia 26, domingo de manhã, levando os rapazes no Beto Carreiro hoje. E vocês vão acompanhar o trajeto até lá, na casa do seu Vilmar, onde nós começamos a filmar. É, saída da casa do seu Vilmar, eu estou indo direto para o Carreiro hoje, vamos acompanhar o trajeto até lá, beleza? Então, esse aqui é o sexto dia da Expedição Garbosa. Estamos aqui e do Beto Carreiro World. Netão, você não vai, Netão, Beto Carreiro World? Não, não vou, não vou. Porque já passei do peso da idade, né? Da outra vez eu fui, vocês têm uma foto que eu mostrei pra vocês uma vez aí. Se eu achar essa foto, eu coloco ela agora. Se eu não achar, vocês ficam sem vê-la. E aí tá bom. Tá ótimo. Né, seu Vilmar? Dá uma palavra pro pessoal, pros guerreiros aí, seu Vilmar. Bom dia, guerreiros. É um prazer, uma satisfação enorme para mim, para minha família, receber aqui o Betão em Penha, né? Nossa casa de praia e hoje já morada de semi-aposentado, que esse ano é o ano, próximo ano agora é o ano da aposentadoria. E vamos curtir o PDA, a vida dentro de uma Hilux, se Deus nos ajudar e correr tudo bem. Amém! Então é isso, guerreiro, você vendo aí, ó, Hilux, como eu tava falando pra vocês, comentei num vídeo, todo mundo tem seu estilo, todo mundo tem seu estilo. Quando eu na nossa cidade chamada Lapinha, Lapa, Lapinha, eu peguei e mesmo andando assim devagar, né, perímetro urbano, não se esqueça, chegou o perímetro urbano, você anda 30, 40 por hora, assim. É toda a grande maioria das rodovias está escrito assim, ó, perímetro urbano de tal cidade. Chegou nessas placas, baixa velocidade, né, para não se incomodar. Até porque vai ter quebra-mola, senão você vai atuar quebra-mola. E aí, gente, teve uma situação assim que eu até mostrei pro pessoal. Tinha assim um rapaz, ele desceu, eu tava com a família dentro do carro, ele desceu do carro assim, ele parou o carro numa posição assim, ó. Aí tinha uma árvore bonita, um gramado, uma linha de trem passando, um rio do lado assim, parecendo aquelas cenário de quadro, sabe? E ele tirando foto do carro. E qual carro que era? Um Fiat 147. Foi ou não foi, guerreirinhos? Foi. Vocês estavam lá. E o cara tava todo animado tirando foto do carro dele, assim, ó. E era aquele Fiat 147, o Europa. Sabe o frente Europa? Que tem aquele frente testa chata, né? Que é a primeira geração. E o Europinha. Na época a gente chamava de Europinha. Aquele lá. E aí tirou foto, assim,
né? Deve ser pro no Instagram dele, não sei, na rede social dele. E eu falei, olha só, ele tá celebrando o fim de 147 dele. Tá certo. Valorize o que você tem. Daqui a pouco esse rapaz vai estar com um carro melhor. Então, e vai estar valorizando. Então, é assim que funciona. Na estrada a gente cruzou com a Kombi algumas vezes. Por que algumas vezes? Porque vocês viram, eu fico parando, né? Principalmente dentro de trem. Quando vê o trem, já para assim, já tenta parar a garbosa na posição. Uma posição. O seu Mar tá dando a dica aqui do caminho. Uma posição estratégica pra ver tirar um vídeo assim, uma foto. E aí eu parava, essa Kombi passava. O pessoal devia estar viajando a uns 50, uns 60, 70 por hora numa Kombi. Casal. Aí você sabia que era de viagem, por quê? Porque em cima tinha uma caixa d'água, tinha painel solar, tinha um negócio, tinha uma escadinha, tinha um... Então você via que foi uma Kombi preparada para viajar. Então eles foram viajar na Kombi deles. Nós tava o Silvio Mar lá na noite de Natal, olhando pela janela da sacada ali, parou um motorhome. Aí um casal, aí só, não sei se imagina, na frente tinha um casal, estava olhando o GPS. E aí... Esse também tinha o painel solar em cima, tinha todo o preparativo para a viagem. E assim a gente cruzou com muita moto também, mas muita moto a gente cruzou, mas moto demais. No hotel, vocês viram, hotel 10 tinha pessoal de moto saindo e muita moto. Aí tinha pessoas com carros menores, carros maiores, mas todo mundo deu o seu jeito, fez os seus preparativos e foi curtir sua viagem. Viagem de carro, na minha opinião, eu já falei, eu sou meio repetitivo até. Mas sendo de férias, tem que ser viagem de carro, que é muito bom. É muito bom viagem de carro. Você vai parando. A gente vai chegar aqui no Beto Carreiro hoje. É ali, seu Vivar? É lá mesmo. É ali? Fazer o retorno ali para parar lá na frente. Olha lá, vocês estão vendo de frente aí, ó. Beto Carreiro hoje. Vocês estão vendo aí, ó. A Disneylândia brasileira. Recomendamos, hein? Recomendamos. Então todo mundo tem seu estilo, todo mundo faz sua viagem, todo mundo dá seu jeito. Nós viemos por aqui para que possa. Lá? É. Aqui não, é lá mais pra frente. Isso, lá na frente é retorno. Isso, lá na frente é retorno. Olha o que é gente nessa carreira hoje. A gente saiu aqui de frente com eles, pegamos a direita e vamos para o retorno lá embaixo. Embaixo. Aí vocês já vão ver como é que é o acesso aqui no Beto Carreiro hoje e tudo. Olha o que é. Olha lá que eu falei para vocês de estilos. Olha lá, duas Kombi ali. Ônibus. Então todas as pessoas estão vindo de lugares do Brasil aí, ó. Aqui pro litoral de Santa Catarina. Ó, tem um senhor fazendo corrida, tá vendo? Isso funciona, cada um tem seu estilo. Vou retornar aqui. Aqui é um cartódromo aqui, um... cartódromo, né? Então, aqui temos um cartódromo aqui, ao lado do Beto Carreiro World. Ah, não sei se vocês perceberam também, eu fiz esse vídeo inteiramente naquela câmera panorâmica. Não sei se vocês perceberam. Olha aí, estamos chegando. Olha essa montanha russa aqui. Olha que beleza ali. Ó. Tá apontando ali? Essas duas Kombis aqui, ó. Não é elas, ó, essa Kombi cinza tá preparada. Olha a roda. Roda 5 furos, ó. Quando
sei que suspensão que ele colocou, isso ele colocou centralizador, mas essa Kombi aí tá preparada pra excursão, ó. Aqui a gente viu na estrada que o para-choque vermelho, então não seria essa aí, seria o caso de ser assim. Passeio de helicóptero tem aqui também. Se eu não me engano, é 100 pila. Aí você dá uma passeada em Santa Catarina. Olha aí, guerreiros. E aí? E aí? Acho que tá ficando escuro, né? Ficou escuro ali agora. Então tá aqui, ó. Nós chegamos aqui, ó, 7 horas e 51 minutos. Ou seja, 8 horas e 51. 10 minutos antes de abrir. Olha só a fila de gente. Impressionante. Mais um helicóptero passando aqui. Aquele branco eu tenho certeza que é do passeio, que ele passou toda hora lá na praia. Esse aqui eu não sei, deve ser do bacana aí, ó. Então, ó. Que beleza, né, guerreiros? Que beleza. Então é isso aí, ó. O Silvio Mar tá aqui. Silvio Mar, pra quem não conhecia, não, já conhece o Silvio Mar, né? Já. Esse boné bonito aí, Silvio Mar. O Neto também aí de presente do Netão. Ah, divas, olha aí. Rapaz, vocês podem, vocês estão liberados, vão descer aqui. Beleza, guerreiros? Então a gente chegou aqui no Beto Carreiro hoje. A parte de feira de Natal, celebrações, aí não tem como eu ficar filmando, né? Mas agora, se eu quiser trazer eles aqui, temos esse trajeto aqui, beleza? Deixa eu liberar os rapazes, olha como é que eles estão preparados, bonitão, esses dois meninos, rapaz. Como é que eles estão preparados aí pro Beto Carreiro hoje. Show de bola, né? Então é isso. Beleza? Gostou desse vídeo aí? Então, rapidão, sexto dia, já estamos aqui, indo pro Beto Carreiro hoje, e chegando no Beto Carreiro hoje, mas o Netão não vai participar, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da Expedição Garbosa, se Deus quiser. E aquele abraço!